Bem, eu decidi fazer uma nova versão de Highlighter e de outros covers que eu já fiz, que seria basicamente para mostrar uma evolução, desde a postagem até agora, porque sempre quando eu posto, eu acabei de aprender. E depois vem muitas evoluções, às vezes mais uma limpeza e fica muito mais bonito. Eu queria trazer isso também. Então, basicamente é isso, ok? E também seria tudo one take. Porque toda vez que eu gravo um vídeo pro canal, é muito mais de um take, ficar trocando de roupa. E essa seria uma versão onde só tem um único take. E seria uma versão meio que melhorada. É isso. Blackpink in your area. 보란듯이 무너졌어. 바닥을 뚫고 지하까지 엊그처럼 잡겠다고 저 높이 두 손을 뻗어봐도 다시 캄캄한 네 곳에 light up the sky 네 두 눈을 보며 kiss you bye 실컷 비웃어라 꼴조니까 이젠 너의 하나 둘 셋 how you like that 또 캄캄한 이곳에 shine